bichinho. Acabei o meu trabalho. Ele vale nota 10. Eu caprichei bastante. Fiquei a tarde toda fazendo ele. Bom, agora eu vou guardar as coisas porque é importante pra mim brincar um pouquinho, né? Já que eu já fiquei a tarde toda fazendo uma tarefa de casa. Este daqui certamente é o trabalho da velhinha. E vale 10. Tive uma ideia. Vou riscar todo este trabalho e, consequentemente, vou fazer um novo vilão. Um vilão que imita vozes. Vamos lá. Muito bem, agora vou fazer o meu vilão. Está perfeito. Agora vamos ver se funciona. Imite a Lady Joker. Oi, eu sou a Lady Joker, uma super estrela famosíssima. Sensacional, sensacional. Muito bom. Agora o Coringa. Oi, eu sou o Coringa e eu gosto muito de comida. Tô com fome. Isso mesmo. Agora vá. Vá, engane a todos com suas muitas vozes. Vá, vá. Ai, não. Como é que minha tarefa de português tá assim? Ai, ela tá toda arriscada. Eu tinha deixado escrito o que era a resposta de português. Só que agora tá tudo riscado. Ai, não, eu vou ter que fazer outro. E eu passei a tarde inteira fazendo. Ai, meu celular tá tocando. Oi, quem é? Oi, Belinha, o Coringa. Oi, Coringa, eu não sabia que você tinha mudado de número. Mudei. Eu liguei pra perguntar se você está bem. Olha, Coringa, eu não tô nada bem. Acabaram de rabiscar toda a minha tarefa de português, que vale 10 pontos, e agora eu vou ter que fazer outra. E eu passei a tarde inteira fazendo, e eu tô muito triste. Foi justamente por isso que eu te liguei, Belinha. Ué? Eu sei quem fez isso, e eu liguei pra te contar. Mas quem? Foi a Arlequina. Não, Coringa, você deve estar viajando. Não, foi a Arlequina. Ela fez isso, eu não sei o que está acontecendo. Ela está muito malvada. Então deve ser uma poção. Não, acho que não foi poção não, hein. Certeza que não foi poção. Eu acho que ela fez por maldade mesmo. A Arlequina está muito diferente, ela é má. Está muito má. Então quer dizer que você está falando, Coringa, que ela fez de propósito? Sim, de propósito. Ai, tá bom então, tchau, Coringa. Tchau. A Arlequina está muito malvada porque ela é muito má. Com certeza a Belinha acreditou porque a minha voz ficou igualzinha a do Coringa. Agora eu preciso imitar outras vozes e causar mais discórdia. Ai, assim faz cosquinha. Não é legal. Mostra a música nova, vai. Tá, vou mostrar. Cadê? Não, peraí, número estranho, não atende. Não, mas eu vou atender, já que você jogou uma prova toda. Eita, verdade, então atende. Alô? Alô? Oi, Joker, que número é esse? Você mudou de número? Olá, Lady Joker, tudo bem? É que eu estou com alguns problemas e eu queria falar uma coisa pra você. O que ele tá falando, hein? Ele tá dizendo que tá com problemas. Que problema, Joker? Quer que eu vá aí? Não, antes de tudo, por favor, a partir de agora, por favor, não me ligue mais, por favor. Não me dirija mais a palavra, por favor. Como assim? Eu quero terminar com você. O que ele tá falando, hein? Porque eu gosto da Penny. Da Penny? Penny? Ah, não. O que foi? O que aconteceu com a Penny? Ele ligou pra dizer que quer terminar porque ele gosta da Penny. Ai, mas o Joker vai ver só. Ele está partindo seu coraçãozinho em má. Mas sim, eu sempre te avisei. O Joker não presta. O Joker tá lá com a Penny. Ele sempre esteve de olho na Penny. Certeza. Sério? Certeza, mas calma, eu tô aqui. Ai, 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 que engraçado. Agora que eu enganei aquela bobona da Lady Joker, eu vou ligar para... Para a Penny. E quando chegou naquela parte no cinema, todo mundo ficou com medo. Olha eles aqui, eu tô falando de filme. Olha só,
Joker! Ai, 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 o que é isso? Você, se você fizer a mínima sofrer mais uma vez, você vai deixar de existir! Eu? Mas eu não fiz nada, Lady Joker! Ei, calma! Tem um número me ligando estranho. Vocês estão estranhos hoje. É, para tudo pra ela falar. Talarica! Alô, irmã, aqui sou eu, Itia Coisa, o maior bobão, digo, o maior vilão de todos os tempos. Irmão, esse não é o seu número. É porque eu troquei, agora apenas ouça. Sabia que o Joker disse que você era a vilã mais feia, mais chata, e disse que você era inconveniente também. Ele falou até que não suporta ouvir sua voz. Ele falou o quê? Que não suporta ouvir sua voz, e disse que você é uma bobona, e seus negócios sempre dão errado. Tá bom, tá bom. Como é a história, Joker? Não, você tá fugindo com você, não, viu? É, não tenta fugir, não. Você não vai aceitar o que tá acontecendo aqui. Você traiu a mim, mas você fala que é fã dela, que é amiga dela, e vai lá e pega o namorado dela. Eu não traí ninguém! Que história é essa que você tá me chamando de feio? Que você tá dizendo que eu sou inconveniente, que eu sou chata, que eu sou o quê? Não falei isso não pra ele! Joker! Joker, você não presta mesmo! É horrível, Joker! Você partiu meu coração e agora o da Penny! O que eu sou? Você é um ridículo! Um ridículo? Que multiverso é esse que eu estou vivendo? Eu não falei nada disso pra ninguém! Ah, e era isso que eu queria! A confusão instaurada! O caos! Mas agora o que eu vou fazer? Ah, vou mudar minha voz de novo! Vou ligar para... A Bia! E aí, titia, o Coringa falou que foi tudo a Arlequina! Arlequina? Mas a Arlequina jamais faria isso, Bela. Foi o que eu falei. E ainda mais ele falou que não tinha poção nenhuma nessa história. É, mas o Coringa também não ia mentir, né? Ah, vamos lá tirar essa história limpa, mas... Vamos. Peraí. Deixa eu atender aqui meu telefone antes. Peraí. Alô? Alô, titia? Eu só queria avisar que a Penny, o Joker, o Coringa, todos eles puxaram o meu cabelo. Briga com eles, por favor. Titia, quem era? Era você, Bela. Ai, titia, não tem graça nenhuma. A gente precisa resolver isso logo. Não, Belinha, sério. Era você no telefone, a voz igualzinha a sua. E ainda falou que era a Belinha. Então, eu acho que tem alguém se passando pelas pessoas, Bela. Verdade! Com certeza não foi o Coringa que te ligou. Vamos falar com o vilões rápido. É, e também não foi a Arlequina que fez isso na sua tarefa, com certeza. Agora estou com a voz do Vini Bug e vou ligar para a Lua e dizer que eu estou gostando da rapina. E aí ela não vai mais namorar com o Vini Bug. Ah, alô? Deixa eu ligar. Alô? Bela, é um novo vilão e parece que ele imita as vozes mesmo de todo mundo. A gente precisa falar com mamãe rápido. É, senão ela vai achar que é o Vini. É, vamos. Corre, vamos. Ué, nunca vi esse número, hein? Alô? Alô, Lua? Vini? Eu? Você não tem meu número? Alô? Desliga. O quê? Gente, era o Vini. Não, Lua, foi um número estranho que te ligou, não foi? Não era o número dele. Ele deve ter, sei lá, descarregado o celular e não pediu o número de alguém. Explica aí, Bela. É porque tem um vilão que ele tem os olhos assim parecendo uma anteninha. E adivinha? Ele é novo aqui na cidade. Ah, não. Outro vilão? Outro. E aí? Ele que tava te ligando. Ele... Não, era o Vini, gente. Não, Lua. Ele imita as vozes da gente. Ele tem uma cabeça assim de megafone, com umas anteninhas assim. E ele imita as vozes. Quer dizer que eu tava falando com o vilão. Ele ligou pra mim fingindo que era a Belinha. Aposto que ligou pra Belinha fingindo que era o Coringa. E a gente ouviu ele falando que ia ligar pra você, Lua. Pra fingir que era o Vini Bug falando que gosta da rapina. Não acredito, que vilãozinho sem graça. A gente tem que descobrir um jeito de acabar com ele. Mas vamos falar com os outros vilões. Vamos lá. Não quero. Vocês receberam ligações de vocês próprios? Sim! Não, como é, Bela? Mas é Bela. Bom, a história é a seguinte. Tem um vilão que tá ligando pra todo mundo, fingindo que é... Você ligou pra quem? Quem ligou pra você, no caso? Não, no caso, ligaram pra mim. Que era o Joker falando que queria... Não era o Joker, é um vilão que imita vozes. Então é o Reed! Reed, por que você fez isso comigo? Não, calma, Lady Joker, senta aí. Não é o Reed.
gente, é um vilão novo que tem umas anteninhas assim e uma boca enorme com cara de mega. Ei, volta, Bia, o que, é que você falou? Ele tem o quê? Ele tem uma boca enorme com cara de mega. Não, então nós temos que tapar a boca dele, porque senão ele vai comer toda a comida da despensa. Ai, eu gostei da ideia do Coringa. Se a gente tapar a boca dele, ele não vai mais ser ninguém. Boa ideia. Olha, quer saber de uma coisa? Eu não tô nem aí. Ele não ligou pra... Ah, meu celular está aqui vibrando. E é um número estranho. Não atende não. Alô? Não é ele. É a Samara, meu amor. Te encontrar hoje à noite. Com licença, mas é claro. Ah, é claro que gente, é a Samara. Ele não desculpa não, é? Não, cara, que não é a Samara, gente. É um vilão. Vamos ajudar o Witch. Talvez ele faça uma armadilha pra gente. Ele pode ser emboscada. É, então vamos lá. Bia, lamento deixar você com seu coração partido, mas a Samara me ligou e eu não posso nem olhar pra você mais. Até logo. Vou encontrar com ela lá na esquina. Vai lá, ser feliz. Vamos aproveitar que o vilão com certeza vai encontrar o Witch e vamos aí de isca pra pegar esse vilão. Consegui imitar a voz da Samara. E marquei com It a coisa. Agora ele vai ser o primeiro que eu vou capturar. Ai, gente, eu acho que isso não é verdade, não. Claro que é verdade. É, vai ser a Samara. Até parece, ela foi embora. É o seguinte, a gente trouxe essa fita aqui. Pra prender a boca do vilão. Coloca nos comentários se vocês acham que vai dar certo. Muita coisa tá ali na frente, igual um bobinho esperando a Samara. Pessoal, pessoal, olha, olha como eu tô bonito. Não vai mais. Olha ali, vamos lá. Calma, Samara, que demora. O que é isso aqui? Eu acho que não. Pega ele! Segura ele! Você não vai comer a comida, não! Onde está a Samara? Samara! Vai, Pato Donald, cala a boca agora! A Samara não vai vir, não, irmão! Calma! É, eu acho que tapou! É, ele tá tentando falar, não vai falar, não, Pato! Ué! Cadê ele? Ele fugiu, foi! Deu certo! Derrotar algum vilão sinistro que alguém criou, mas ainda não descobrimos quem tá criando esses vilões, galera. Olha, que bom que vocês derrubaram, mas vocês viram a Samara por aí. Ai, que supera! Eu sei que ela tá por aqui. It, vamos embora pra casa, vamos! Tá tudo também. Certo, meu chuchu. Tchau, gente. É isso. Conseguimos salvar o dia mais uma vez. Esses vilões não estão com nada, porque o bem sempre vence o mal. Ei, você, continue assistindo o canal da Belinha. E aperte um desses dois vídeos. E não se esqueçam de me seguir no Instagram, canal da Belinha. Um beijo e um coraçãozinho pra você.